seguinte, vamos lá para a correção da atividade. Essa atividade foi no dia 28, né? E ela foi possível fazer por uma semana. Portanto, era para entregar lá no dia 5. Determine o valor numérico das expressões algébricas abaixo. Então, o que é o valor numérico? É um número, né? Um valor final, quando a gente substitui todas as letras, no caso a letra A, por quanto? Por 4. Então, onde tiver o A, a gente coloca 4. Então, vamos lá. A ao quadrado menos 2A sobre a raiz quadrada de A. Então, vai ser 4 ao quadrado menos 2 vezes 4 sobre a raiz quadrada de 4. A gente resolve primeiro a potência. 4 ao quadrado, 16, menos 2 vezes 4, 8, sobre raiz quadrada de 4 é 2, porque 2 vezes 2 é 4. Então, 16 menos 8 é 8, dividido por 2 dá 4, ok? Portanto, a letra C. Vamos lá para a letra B. Onde tiver A, colocamos 8. Onde tiver X, 10. E M, 9. Então, nós vamos abrir o radical. A é 8, então fica 8 ao quadrado. Mais 8 vezes quem é o X é 10. Sobre o M, que é 9. E aqui a gente vai resolver. 8 ao quadrado dá 64, mais 8 vezes 10 dá 80, sobre 9. Vamos somar 64 mais 80, que dá quanto? 144 sobre 9. Agora, nós vamos só extrair a raiz quadrada. Qual é o número que multiplicado por ele mesmo duas vezes que dá 144? É o 12, não é isso? 12 vezes 12, 144. E a raiz quadrada de 9, 3. Então, vamos dividir 12 por 3 dá 4. Portanto, aqui é a letra D. Agora, nós vamos para a segunda questão. Sabe-se que P é igual a A mais B mais C, dividido por 2, e que A é 5, B 13 e o C é 10. Nessas condições, qual é o valor de P? Então, é muito simples essa. A gente vai simplesmente colocar onde tiver A, vamos colocar 5, mais onde tiver B, vamos colocar 13, mais onde tiver C, a gente vai colocar 10. Isso tudo sobre 2. Só repetindo aqui, P igual 5 mais 13, 18. 18 mais 10, 28. Quanto é 28 dividido por 2? 14. Portanto, também a letra D.